Você orou e acreditou sua vida inteira. E aqui está. Me explica isso pra mim. Alguns questionam sua existência. Porque vocês oram a Jesus abertamente em todos os episódios. Se o rejeitarmos, ele nos rejeitará. Alguns perderam a fé. Quando aos 12 anos, um menino vê a mãe morrer de câncer. Um Deus que permite isso não merece nenhuma crença. A vida é de fato uma história contada por um idiota, cheia de ruído e de furor que não significa nada. Seu nome? Whitton. Josh Whitton. Senhor Redson. Você devia pensar em outro professor. Na qual era? Não pode ser tão ruim. Pense no Coliseu Romano. Gente torcendo pela sua morte. Eu sou o professor Redson, e essa é a classe de filosofia 150. Eu quero evitar debates sem sentido e pular para a conclusão que os alunos do segundo ano conhecem. Não existe Deus. O que eu quero de todos vocês é que preencham as folhas que eu distribuí com três pequenas palavras. Deus está morto. Quando sua fé é testada. Senhor Whitton, algum problema? Não posso fazer o que o senhor mandou porque eu sou cristão. Se você não consegue admitir que Deus está morto para os fins desta aula, então vai precisar defender a antítese. Lute por aquilo que acredita. Eu vejo Jesus como meu amigo. Você acha que Jesus é Deus? Não quero decepcioná-lo. Então sua aceitação desse desafio pode ser o único contato com Deus e Jesus que eles venham a ter. Sabe, para mim, ele não está morto. Eu não quero que ninguém deixe de acreditar nele só porque um professor acha que deve. Senhor Whitton, está pronto? Nós vamos pôr Deus em julgamento. Se acha mais esperto que eu, Whitton, acredita que existe algum argumento que eu não saberei responder na sala de aula? Existe um Deus e eu sou ele. Essa experiência acabou e decidir quem é a pessoa mais importante na sua vida. Eu ou o professor Redson? Mas eu preciso fazer isso. Acho que é uma coisa que Deus quer que eu faça. Eu não posso dar as costas pra isso. Por que só quer capturá-los com sua superstição primitiva? O que eu quero mesmo é que façam a sua própria escolha. É isso que você Deus quer. Você não faz ideia de quanto me agrada reprovar você. É, mas quem você quer mesmo reprovar? Eu ou Deus? Kevin Sorbo, Shane Harper, com David A.R. White. Com a participação de Bruce Boys, Willie e Corey Robertson. E Jim Ken. A ciência apoia a existência dele. Você sabe a verdade. Por que odeia ele? Olha, é uma pergunta bem simples, professor. Por que odeia Deus? Deus não está morto.